Boa tarde, gente. Boa tarde. Sejam bem-vindos à nossa live de hoje. Hoje nós vamos abordar sobre a hemoglobina glicada no manejo do diabetes. Qual é o papel da hemoglobina glicada e por que ela é essencial que nutricionistas acompanhem esse exame em seus pacientes com diabetes, tá? Como essa live vai ficar gravada e a gente já está super atrasado, porque a live era para acontecer ao meio-dia e eu tive umas intercorrências aqui no consultório, a live estará gravada. E para quem não me conhece, eu sou Cris Azzolini, sou nutricionista, e a minha especialidade é o diabetes, tá? E por isso que hoje a gente vai falar como esse exame. Como a hemoglobina glicada, ela pode impactar nas estratégias nutricionais e melhorar os resultados clínicos dos pacientes. Mas primeiro, que eu acho fundamental, é a gente entender do comecinho. Eu gosto dessa coisa de ter o fio da meada. Não sei como vocês aprendem, né? Como é a curva de aprendizado de vocês. Mas eu, como professora, acho fundamental que a gente aprenda o começo, o fio da meada, para a gente entender lá na frente por que que eu faço isso, por que que eu peço isso, né? As coisas têm que fazer sentido para a gente, senão a gente não sabe o que fazer com aquilo, né? E apesar da hemoglobina glicada ela ser um exame muito falado dentro dos cursos de nutrição, mas será que ela é bem interpretada? Será que a gente consegue saber como realmente interpretar esse exame para que efetivamente a hemoglobina serve, a hemoglobina glicada serve, né? Então é importante entender sobre ela, né? E outro ponto importante que eu vejo que é sempre uma causa de confusão: a hemoglobina e a hemoglobina glicada é a mesma coisa? É a mesma célula? O que é? Qual é a diferença entre elas? Então, esse é o começo do fio da meada que a gente precisa aprender para poder saber para que que serve, para que que a gente usa esse exame. Então vamos começar pela hemoglobina. O que é hemoglobina? A hemoglobina é uma proteína encontrada nos glóbulos vermelhos do sangue. Qual que é a principal função da hemoglobina? É transportar oxigênio dos pulmões para todos os nossos tecidos do corpo, tá? E ajudar a transportar o dióxido de carbono dos tecidos de volta para os pulmões, tá? E a hemoglobina, ela é composta por quatro subunidades. Inclusive, quem é meu aluno aprende isso lá no Nutrição Avançada em Diabetes. Nós temos numa hemoglobina quatro subunidades, contendo um grupo M, que pode se ligar a uma molécula de oxigênio, certo? Guardem essa informação sobre as subunidades da hemoglobina glicada. Oi, Tati! Oi, gente! Boa tarde! Que bom que vocês estão aqui! Professor sem aluno não é ninguém, né? Que bom! Fico feliz, Moacir, seja bem-vindo! Faz tempo que eu não te vejo, Tati, Clenice. Todo mundo que está aqui, bem-vindos então à nossa live, tá? Então vamos lá, Bruno, oi, oi, bora lá. Então, e agora falamos de hemoglobina. Então pegaram lá, né? Hemoglobina, vocês já sabem, é uma célula do sangue, é uma proteína que é responsável por transportar o oxigênio dos pulmões para o tecido e também o dióxido de carbono do tecido para os pulmões. Perfeito? Isso. E o que é a hemoglobina glicada? Primeiro, por que glicada, né? O que significa glicada? De glicação,
Exatamente. O que acontece? Uma parte, uma subunidade da hemoglobina, que é a mesma do sangue, ela tem uma afinidade muito forte pela glicose, ok? E essa afinidade faz com que a glicose se ligue fortemente à hemoglobina e por isso ela vai se chamar hemoglobina glicada, certo? Então, a hemoglobina glicada é uma forma de hemoglobina que se liga a moléculas de glicose no sangue, tá? E a quantidade de hemoglobina reflete a concentração, olha isso, a concentração média de glicose no sangue ao longo dos últimos 90 dias, tá? Dos últimos 3 meses. Qual é a importância clínica da hemoglobina glicada? O que que esse teste significa para os profissionais clínicos que tratam diabetes? A hemoglobina glicada, ela sempre foi usada para monitorar a média glicêmica do paciente com diabetes. Hoje, ela é usada também para monitorar, diagnosticar o diabetes também, tá? Então, vejam só, níveis elevados de hemoglobina glicada indicam que os níveis de glicose no sangue têm sido altos por um período muito prolongado. E isso aumenta o risco de complicações diabéticas. Qual que é o período prolongado? Os últimos 90 dias. Então, a hemoglobina glicada nada mais é do que um exame que reflete a média glicêmica nos últimos 90 dias, certo? Então tá, essa informação parece básica, que vocês escutam isso na faculdade, mas tem os nuances da interpretação desse exame que quem quer se tornar especialista em diabetes precisa saber, tá? Principalmente para os pacientes que usam insulina. E eu já vou explicar isso para vocês, tá? Então, vamos falar um pouquinho, antes de eu explicar isso para vocês, sobre os valores de referência, tá? Então, normalmente, os valores de referência funcionam assim. Abaixo de 5,7%, ele é considerado normal. Então, quer dizer que existe uma média glicêmica dentro da normalidade, certo? Que vocês podem procurar, inclusive, existem tabelas e no próprio exame laboratorial vem o valor em percentual da glicada e embaixo vem a média glicêmica que aquele valor reflete, tá? Para vocês entenderem. O que que significa? Poxa, será que eu tenho algum aqui para mostrar para vocês? Deixa eu ver aqui que eu vou pegar para mostrar para vocês. Não sei se vou ter um paciente agora em mãos, mas eu tô com um exame bem na mão do paciente. Ah, infelizmente não vai ter. Tem outros exames, mas não a glicada, tá? Mas aquela médiazinha, aquela glicose que vem embaixo da hemoglobina glicada, significa que o paciente, por 90 dias, ele passou maior período do tempo naquele valor glicêmico ali, tá? Por quê? Porque é a média. Então, 5,7% é considerado normal, ok? Entre 5,7% e 6,4%, isso já é considerado um pré-diabetes. E acima disso, de 6,5% ou mais, já temos um diagnóstico de diabetes. Só que eu posso afirmar com a glicemia e a hemoglobina glicada que esse paciente tem diagnóstico de diabetes? Primeiro, não. Precisa de exames complementares.
Temos um indício que sim, os estudos mostram que a hemoglobina glicada pode ser usada para diagnóstico, mas é importante repetir esse exame, tá? Se o paciente tem um diabetes tipo 2 inicial, que a hemoglobina está 6,7, né? Acompanhe as glicemias desse paciente, vocês podem pedir até a monitorização glicêmica para saber realmente se essa média está alta. Tá? Em uma semana você já consegue saber sem pedir outro exame para o paciente, tá? Se esse paciente, ele tá com uma hemoglobina de 5,7, por exemplo, que já 5,7 não, desculpa, é 6,5, por exemplo, abaixo um pouquinho disso, que já reflete que essa média glicêmica já é um pré-diabetes. Então, a gente pode pedir para o paciente DM2, não para o DM1, é uma curva glicêmica para confirmar se esse paciente tem ou não diabetes, ok? Então, lembre-se disso. 6,4 ali, que é considerado pré-diabetes, peçam uma curva glicêmica, ok? Vamos ver, Moacir. O aplicativo que minha filha usa, de uma estimativa média, o dela é abaixo de 5. Ah, eu vou falar disso, mas você está falando do Libre, né? Tá. Aí, a única coisa que você olha, que no Libre, eu acho que é do Libre que você está falando, a média glicêmica dela é durante o período que ela está usando o sensor, tá? Então, é aquele período que reflete ali. Ela não vai refletir as últimas dos últimos meses, tá? Isso é só o exame da glicada. A do aplicativo é o período que ela está usando ali, tá? Então, se ela está usando por uma semana, é a média glicêmica da última semana. Se ela está usando por 14 dias, é a média glicêmica dos últimos 14 dias e não dos 90, como dá no exame de sangue. Isso é importante a gente definir, tá? E tem mais uma coisa importante que eu tenho que explicar para vocês, que é sobre a interpretação do exame da hemoglobina glicada. Mas, em resumo, só para a gente fechar isso que eu estou explicando para vocês, a hemoglobina glicada, ela é responsável pelo... A hemoglobina é responsável pelo transporte de oxigênio. E a hemoglobina glicada é a afinidade da hemoglobina pela glicose, tá? E que vai refletir a média de glicêmica dos últimos meses, ok? Ela é um indicador ao longo do tempo e uma ferramenta super importante para o manejo do diabetes, tá? O que, que é fundamental vocês entenderem? E agora eu quero que vocês me acompanhem para trabalhar esse raciocínio, principalmente porque nós estamos falando de um exame que é a média glicêmica. E agora eu vou usar essa média glicêmica, o exame da hemoglobina, para quem tem diabetes tipo 1, principalmente. Diabetes tipo 1, que é o paciente que é usuário pleno de insulina, ou que é um usuário pleno de insulina, é o paciente totalmente insulinizado, que ele usa várias aplicações de insulina ao longo do dia. Para o diabetes tipo 2, que também é um paciente totalmente insulinizado, vale o mesmo cuidado na interpretação do exame da hemoglobina glicada. Vejam só, acabei de falar para vocês que a hemoglobina glicada é uma média, certo? E que a hemoglobina tem a glicose tem uma afinidade muito grande pela hemoglobina, então elas fazem uma ligação muito forte. Quanto mais alto, mais glicose nesse sangue tem, mais afinidade a hemoglobina glicada, mais afinidade a glicose tem a hemoglobina e o valor sobe, levando essa média para cima. Se o paciente tem diabetes tipo 1 e ele tem muitos episódios de hipoglicemia, concordam que essa média glicêmica vai cair?
Isso não significa e não reflete um bom controle. A gente quer ver uma hemoglobina glicada de um paciente com diabetes tipo 1 ou com diabetes tipo 2 sempre dentro de uma meta, de uma média boa, né? Então, se um paciente com diabetes tipo 1, ele tem uma média de glicada em torno de 6,5, meu Deus, é linda essa glicada. Porém, a gente olhar a glicada sozinha no paciente, sozinha, o exame sozinho num paciente com diabetes tipo 1, talvez não esteja refletindo que ela está com um controle ruim. Por quê? Porque se esse paciente passa muito tempo em hipoglicemia, a média glicêmica, a hemoglobina glicada vai cair. Mas isso não significa e não reflete um bom controle glicêmico, tá? Por quê? Porque nós temos aí várias flutuações glicêmicas, então nós temos picos e grandes vales com hipoglicemia e a glicada aparentemente fica normal, mas não está. E aí a gente tem um paciente em risco. Então, a gente tem que olhar a glicada juntamente com o monitoramento da glicemia. E principalmente, se o paciente puder fazer uso do sensor de glicose, é melhor ainda. Porque o que muitas vezes acontece? Que os pacientes têm uma hipoglicemia durante a madrugada. Se ele faz ponta de dedo, a gente não consegue ver isso. E aí, aparentemente, ao longo do dia, ele tá com glicemias altas, mas uma hemoglobina glicada baixa. E aí você tem que ver aonde que está acontecendo a hipoglicemia desse paciente. Normalmente acontece de madrugada, tá? Então, isso é fundamental entender, porque senão a interpretação da hemoglobina glicada fica errada. E a gente, o que é o exame laboratorial, gente? O exame laboratorial é um complemento. É um complemento do nosso diagnóstico, do nosso acompanhamento, né? Ele é complemento. Para diagnóstico é quando os sinais e sintomas, nós temos pistas através de sinais e sintomas e o exame laboratorial, ele vai comprovar. Eu digo que ele é a prova do crime, certo? E para o acompanhamento, ele também é necessário, só que nesse sentido, o exame tem que corroborar com outros exames para que você feche o diagnóstico do acompanhamento, tá bom? Então, olhem a hemoglobina glicada, sempre acompanhada na monitorização glicêmica. Isso é fundamental, senão facilmente vocês vão errar, tá? Então, entenda que o monitoramento da hemoglobina glicada, outra coisa que é fundamental a gente saber que o acompanhamento da glicada não é só para médico ou endocrinologista, não! Os nutricionistas desempenham um papel, gente, vital, né? No manejo do diabetes, é vital, porque a gente faz o acompanhamento nutricional, o médico faz o acompanhamento farmacológico. Ambos precisam da glicada, porque nós só vamos saber se o nosso tratamento está assertivo através da monitorização glicêmica e o reflexo da hemoglobina glicada dos últimos meses desse paciente, tá? Outra coisa que é importante, cuidado, porque às vezes esse paciente no exame de monitoramento, veja só, vamos pegar aqui 15 dias de monitoramento do paciente. Em 7, ele estava totalmente descompensado. Nos outros 7, você já fez a intervenção. O médico já fez a intervenção. Então, ele começou a compensar. Só que se você pegar a hemoglobina glicada desse paciente, você vai ver que baixou muito pouco. O que é normal, porque é um reflexo da média dos últimos meses. Então, em uma semana de controle, não refletiu ainda na glicada. Por isso que é importante dar intervalos entre o pedido da glicada, pedir uma em cima da outra, também não vai adiantar nada, tá? Porque se ela é uma média de 90 dias, a gente tem que pedir com intervalo pelo menos a cada 3 meses para o paciente, tá?
Então, ela sim vai refletir as flutuações glicêmicas a longo prazo, tá? E essas informações são extremamente úteis para as intervenções nutricionais, as intervenções dietéticas, tá? Só que de uma maneira geral, a hemoglobina glicada para intervenção dietética vai ser num geral. Não vai ser como você vai fazer, como é feita com a monitorização glicêmica, que você consegue ver pontualmente o impacto do alimento na glicemia desse paciente. Você consegue fazer ajustes pontuais. A glicada te ajuda a ajustar o geral. Para aquele paciente, por exemplo, do posto de saúde, aquele paciente que não tem condições de fazer muito teste toda hora, que não tem fita, que não tem condição de comprar fita, ou que não faz, que não adere, né, o monitoramento da glicemia, aí você precisa ajustar o tratamento nutricional pela hemoglobina glicada. Não é assim 100% eficiente para ajuste nutricional, mas o geral você consegue fazer, você já consegue ajudar esse paciente. Ok? Entenda que o acompanhamento da hemoglobina glicada ajuda, então, a gente, nós, nutricionistas, a ajustar esses planos alimentares, mesmo que seja minimamente, né? E esses pacientes respondam a isso no controle glicêmico, que ainda que ele faça, às vezes, dois testes por dia, você vai conseguir ter a percepção que o tratamento está sendo efetivo a cada 90 dias. Em 60 dias você já consegue ver um reflexo, mas ainda você não vai ter uma mudança tão importante, ok? Gente, vocês estão com alguma dúvida? Querem fazer alguma pergunta? Fiquem à vontade, que eu tô aqui para responder, ok? Então, veja só, qual é o nosso grande desafio? Essa questão da interpretação correta do resultado. Se a gente não tem essa interpretação correta da hemoglobina glicada, fica ruim. Fica ruim até a comunicação dos resultados para o paciente, né? Porque às vezes o próprio paciente, ele vê no exame que a glicada tá boa, ele fala: minha glicada tá boa. Mas será que tá boa mesmo? Se você não comparar com o monitoramento glicêmico, talvez você não saiba disso efetivamente. Então, essa é a grande dica que eu tenho que dar para vocês aqui, tá? E o que não a gente não pode fazer é ignorar os dados da hemoglobina glicada, tá? Porque ele faz parte do acompanhamento nutricional. A gente tem que considerar a hemoglobina glicada dentro do nosso escopo de tratamento. É uma prática do nutricionista, tá? Então a gente tem que sim pedir a hemoglobina glicada cada vez que vai fazer uma avaliação metabólica, principalmente do nosso paciente com diabetes, tá? Porque senão arrisca da gente falhar. E a gente precisa integrar essas informações do exame laboratorial, desse resultado, para o ajuste do tratamento no paciente, tá? Por isso que é necessário algumas coisas, gente, que a gente não pode deixar para trás. É sempre aprender, né? Eu digo que educação continuada, isso que vocês estão fazendo aqui, que estão na live comigo, que estão aqui nessas terças e nessas quintas me acompanhando, o que que vocês estão recebendo? Educação continuada. Hoje eu tenho certeza que vocês já vão sair daqui olhando a hemoglobina glicada de outra forma. Por quê? Porque a gente deve se familiarizar com isso, entendeu? Tanto com a fisiologia e toda essa parte metabólica do diabetes, para entender melhor como a gente interpreta esse exame de forma efetiva, para a gente conseguir um tratamento nutricional adequado para o nosso paciente, que a gente consiga normalizar os níveis e a média glicêmica desses pacientes e, por consequência, que isso seja refletido na hemoglobina glicada do paciente, né? Tá? Outra coisa importante é usar
o resultado da hemoglobina glicada, quando você puder, se esse paciente não usar a monitorização glicêmica, é personalizar o tratamento nutricional, o quanto você pode, com aquilo que você tem, através da hemoglobina glicada. Porque se a gente não tem uma ferramenta como a monitorização glicêmica, a gente tem que se virar nos 30, nos 60 e nos 90 para poder levar resultado para o paciente com a ferramenta que a gente tem, que é a hemoglobina glicada, tá? Sempre focar, né, nessas orientações gerais quando você só tem hemoglobina glicada, no ajuste dos macronutrientes, né, no índice glicêmico dos alimentos e na carga glicêmica. De uma forma geral, é isso que você vai conseguir ajustar com a hemoglobina glicada no tratamento dietético do nosso paciente, tá? E principalmente, gente, trabalhar em conjunto com os médicos, para quê? Para garantir que esse manejo do diabetes, que contempla sempre a dieta, a medicação e o exercício físico, sejam considerados em conjunto. Porque tudo isso reflete na média glicêmica do nosso paciente. E a hemoglobina glicada vai refletir isso, tá? Então, é preciso considerar esse conjunto com o médico, com o educador físico. Educador físico talvez não tenha tanto manejo da hemoglobina glicada. Mas cabe a você, eu gosto de ter uma relação bem estreita com o meu paciente, no sentido de que eu informo para os profissionais que cuidam dele, que acompanham ele, como está o tratamento, como está o andamento do tratamento do paciente, se nós estamos tendo resultados positivos ou não. Porque quando você olha uma glicada do paciente alta e você fez ajustes nutricionais, você checou se esse paciente não está tendo episódios de hipoglicemia, se esse paciente está fazendo exercício físico, é importante passar um andamento disso para um educador físico, porque às vezes o ajuste está ali no tipo de treino desse paciente, né? A gente sabe que treinos de força, treinos resistidos, eles vão, o músculo vai consumir muita glicose. Isso pode trazer a média glicêmica também para baixo, que é muito importante. Às vezes esse ajuste, às vezes um treino é muito leve, precisa intensificar o treino. Então, eu acho muito bacana essa relação entre profissionais, tá? Então, eu quero que hoje vocês comecem a praticar. Talvez eu esteja falando aqui uma prática que vocês já fazem. Pedir hemoglobina glicada para os seus pacientes quando há necessidade. Porém, gente, o que eu quero é que hoje vocês saiam daqui com um olhar diferente para a hemoglobina glicada. Como vocês vão interpretar essa hemoglobina glicada nos pacientes, ok? E já começado, tá, essa prática de interpretação na anamnese de vocês, na hora que vocês forem ver esse resultado de exame aí para os pacientes, e pedir regularmente a hemoglobina glicada para suas consultas de acompanhamento nutricional e usar essas informações para ajustar os planos alimentares, tá bom, gente? Então, é isso que eu queria dizer para vocês. Eu espero que agora você veja a importância de acompanhar a hemoglobina glicada e uma forma de interpretação da hemoglobina glicada com um olhar clínico, né, relevante para o paciente com diabetes, e como isso vai enriquecer a sua prática clínica, tá? Porque quanto mais você investiga e mais você descobre onde está o problema, né? Porque não é um erro, é um problema. Mais rápido você consegue trazer esse paciente para o ajuste da glicemia, tá? E eu deixo aqui esse momentinho final aqui. Se vocês tiverem alguma dúvida, perguntem,
que é muito importante isso. E o Moacir, se tiver aqui, Moacir, então, é como eu disse para você, a questão da glicada é nesse período do Libre que é, que ele está instalado, e verifique se a média glicêmica está dentro de uma média para normo e hiperglicemia, que se tiver tendo muito episódios de hipoglicemia, a gente tem uma glicada muito para baixo e essa glicada não está refletindo um bom controle, tá? Esse é o maior recado que eu tenho para dar aqui para vocês hoje. Eu espero que isso tenha feito diferença aí, que vá fazer diferença na prática clínica de vocês, tá? Vocês têm alguma experiência para dividir comigo sobre esses marcadores, como a hemoglobina glicada, na prática clínica de vocês? Se vocês tiverem, eu acho que é muito legal a gente discutir. Se não, gente, eu quero agradecer vocês por estarem aqui presente. Eu vou deixar essa live gravada. Eu espero que tenha feito diferença para a prática clínica de vocês. E quinta-feira temos mais lives. Desculpa que eu não estou conseguindo trazer os temas aqui para vocês com muita antecedência. Mas como os temas são muito da minha vivência clínica, às vezes eu decido isso um pouquinho em cima da hora. Tá bom, gente? Mas sempre aqui relacionado à prática do diabetes, tá bom? Um beijo enorme para vocês, fiquem com Deus e uma excelente tarde!